Oséias passou por maus momentos nos últimos dias. Eu infartei. Do infarto eu estou de alta já, mas estou com problema de diálise ainda, né? Luiz Antônio também, mas sempre na companhia da esposa. Colocou um marca-passo, né? E após esse marca-passo, ele foi ficando debilitado, foram aparecendo algumas coisas. Ultimamente apareceu um abscesso no pé. Aí teve que fazer uma pequena cirurgia também, contraiu infecção, né? São muitas e muitas histórias, mas a vida no hospital não tem de ser só de tristeza, não. Há muitas opções a que as pessoas vêm ganhar uma nova oportunidade, ganhar a reabilitação e ainda, para tudo isso, tem um projeto muito legal que envolve a leitura. É o Dose de Letras, que foi criado no ano passado e colocado em ação faz 2 meses. Mais de 60 pacientes já tiveram momentos transformados pela leitura. Nós pensamos muito no conforto e no bem-estar do paciente, não só no período que ele está aqui em internação, né, mas também nesse momento que ele está ali em tristeza, às vezes em sofrimento, né? Então a gente pensou em levar essa proposta para esse paciente para tirar um pouquinho desse foco do tratamento, da ansiedade, né, da espera de uma cirurgia, por exemplo. Então são pacientes e familiares que são atendidos aqui na instituição, né, que podem também estar escolhendo o gênero que eles querem ler, né, e também levar ali para o quarto onde eles estão. A Emily é uma das idealizadoras do projeto e comenta que os livros estão no carrinho para que possam ir até os pacientes. É como uma biblioteca ambulante. E sabe de uma coisa? Se você tem um livro esquecido em casa, ele pode vir para cá. Podem estar entrando em contato com o setor de captação, né, de recursos do hospital, e vindo até a instituição também, trazendo livros em bons estados, né, aqueles livros que a gente não usa mais em casa, que ficam muito tempo na prateleira, pode estar trazendo para a instituição para a gente poder fazer uma triagem, né, e alocando no carrinho. E como vale a pena ler, tanto para pacientes... A leitura é bom, distrai a gente, distrai a cabeça da gente, no momento desse a gente está no hospital, né? Já estou há 20 dias aqui, então vai distraindo a cabeça da gente, né? Quanto para acompanhantes. Coisa muito boa, né? Eu acho que as pessoas soubessem, deveriam todos lerem, né? O livro traz muitas coisas boas, a gente aprende muitas coisas boas, né? Especialmente os livros religiosos, né? É muito bom, a gente tem que ler.